Rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Família FC. E que vídeo, né, rapaziada? Rapaziada, recentemente vocês viram que eu vendi meu Gol G3. Hoje, rapaziada, sem palavras, tá aqui o meu Renault Clio. Como vocês viram o videoclipe dele, né, família? Logo no início do vídeo, eu não quis enrolar, família. Eu já quis logo, sem começar o vídeo, sem nada, eu já quis logo mandar aquele videoclipe chave pra vocês do meu novo carro aqui do canal. Família, recentemente, como vocês viram, eu acabei vendendo aquele Gol G3 branco que tinha aqui no canal, família. Ele começou a dar muito problema, como vocês viram no vídeo anterior, e eu resolvi, né, família, acabar vendendo esse carro. E hoje eu tô muito feliz mesmo, família, por ter conquistado a minha nave nova. Hoje eu consegui realizar esse sonho aqui. Muitas pessoas viram, família, que o meu Gol G3 aí, como eu expliquei, ele tava com muito problema, família. Quem conhece eu pessoalmente sabia disso, meus primos também sabiam, tá? E eu fiz isso tudo em segredo, família. Tudo em segredo. Meus primos não sabem que eu comprei um carro novo. Principalmente o Cristiano também não sabe, nem o Fabiano. Eu tô muito ansioso também para ir lá mostrar para eles, pegar a reação deles, né, família? O Fabiano, eu não sei se eu vou conseguir pegar a reação deles, pois o Fabiano ele tá trabalhando, né? Mas o Cristiano tem certeza que eu vou conseguir, porque hoje ele não foi trabalhar, então daqui a pouco eu vou lá mostrar o Cliozão para eles. Família, eu só quero deixar aqui uma mensagem, né, família? Que toda realidade um dia foi sonhada. Eu sempre vejo lá no canal do Bruno Garcia. Esse vídeo não vai chegar até ele mesmo, mas eu sempre vejo lá, família, no canal do Bruno Garcia, essa frase. E é uma frase que me marca também, não só ele, mas me marca muito, família. Toda realidade um dia foi sonhada. Família, hoje eu conquistei o meu carro. Rapaziada, eu tô muito feliz por ter conquistado esse carro. Sem palavras mesmo, né, família? Eu vim dirigindo ele. Lá de baixo, né, família? Eu vim dirigindo ele desde a concessionária até aqui. E eu achei um carro muito top, muito confortável, muito molinho. Carro zica pra caramba. Eu vou fazer um vídeo também, né, família? Dirigindo esse carro. E mostrando pra vocês e falando com vocês o que eu acho desse carro, o que eu achei desse carro, conforto. Mas isso daqui uma semana e pouquinho, pra mim poder ver certinho sobre o carro, né, família? Então, eu conquistei esse carro, família, graças a Deus. Eu consegui comprar ele. Como vocês viram aí, né, família? Infelizmente, o meu Gol G3 também saiu aqui do canal. Infelizmente, não consegui mais manter o Gol G3. E eu consegui comprar esse carro aqui que tá bem melhor, né, família? Esse tá com suspensão boa, motor bom, tudo em dia, tudo certinho. E eu tô muito feliz, né, família, em ter comprado esse carro. Eu tô até sem palavras aqui, né, família? Eu não sei nem como é que esse vídeo vai sair, porque eu tô até sem palavras. Mas eu quero mostrar hoje pra vocês os detalhes dele. Eu não quero nem falar muito. Eu só quero mostrar os detalhes desse carro pra vocês, tá? E também, família, explicar pra vocês que o Gol G3 não tá aqui mais junto com a gente. Eu já expliquei no vídeo anterior, o Gol G3 não tá mais aqui. Quem vai ocupar o lugar do Gol G3 é o Cliozão aqui, né? Então, daqui a pouco também, né, família, eu já vou estar gravando, em sequência desse que eu vou estar gravando um vídeo aí, mostrando pro meu primo e vendo a reação do meu primo aqui no canal. Vai mostrar tudo pra vocês aqui no canal, fechou? Daqui a pouco eu já vou lá na casa do meu primo, eu tô aqui próximo à casa dele, praticamente. Ele mora aqui atrás, aqui, família, ó, ele mora lá naquelas casinhas atrás, tá? E eu tô aqui nesse galpãozão aqui, ó, pra mostrar pra vocês o carro, entendeu? Então, sem mais enrolação, partiu aqui mostrar os detalhes do carro pra vocês, pra mim poder ir lá mostrar pra ele, que eu tô muito ansioso pra ir lá mostrar pra ele esse carro. A minha mulher já viu, eu ia mostrar pra ela o carro, fazer o vídeo gravando e mostrando pra ela, mas ela já viu o carro, porque ela foi lá escolher junto comigo, tá? Agora ela não tá aqui, mas ela foi lá e viu o carro comigo e escolheu junto comigo. Fechou, família? Então, eu vou mostrar pra vocês os detalhes do carro aqui e já volto com o vídeo aí. Família, então esse daqui, que nem eu falei pra vocês, é um Renault Clio 2008. Vamos lá pra parte interna que eu vou mostrar pra vocês um pouco desse carro da parte interna. Família, esse carro aqui, ele não é o completo, mas ele é o quase completo, tá? Ele tem os vidros elétricos, tá? Ele é direção a vácuo, rapaziada, não é direção hidráulica, é direção a vácuo.
O painelzinho dele é esse aqui que vocês estão vendo, tá? Ele tem apenas 162 mil rodados. Ele é ano 2008, tá? Ele já veio com esse sonzinho aqui, né, família? Que é um DVD. Sonzinho DVD. Tem ar conditionation, tá? Tem ar quente, ar frio. Quatro velocidades. Tá bom? O câmbio dele é de cinco marchas, né, rapaziada? É um carro bem confortável. Eu achei bem confortável pelo pouco tempo que eu andei. Pelo pouco tempo que eu andei nele, rapaziada, eu achei um carro bem confortável, um carro bem macio, entendeu? Mas é aquilo que eu falei pra vocês, né, família? Eu vou estar andando nele mais, vou andar em torno de uma semana e pouquinho, vou gravar um vídeo pra vocês explicando, né, o que eu achei do carro, se o carro é bom, vale a pena ou não vale, você entendeu, família? Então, eu vou fazer esse vídeo. Eu pesquisei muito, muito no YouTube sobre esse carro e vi muitas pessoas falando bem desse carro, tá? Não vi ninguém falando mal, ninguém criticando, mas é um carro que eu gostei. Família, ele tem aqui também os comandos no farol, né? Conforme você liga aqui, ó, ele fica apitando lá para informar que a porta está aberta e que também está com o carro desligado. Aí aqui ele tem os desembaçadores traseiro, tá? Muitos Clio, rapaziada, eles são vidros elétricos aqui na frente, tá? Aí aqui tem o porta-trecos e ele é um carro bem simples, tá, família? Igual o Gol mesmo. Aí tem o porta-luva, aqui tem um portinha. Vai guardar umas coisinhas. Aqui é o porta-luva, tá? Já tá cheio de treco aí dentro. Aqui também tem as portas. Os bagulhozinhos da porta, tá, família? Ele é um carro que, tipo assim, família, não é tão espaçoso, tá? Isso daí já é um ponto negativo. Não é tão espaçoso, tá bom? Ó, pra vocês verem. Certo? Aqui atrás são vidros manuais, tá bom? Não é vidros elétricos. Ele é 2008, como eu falei pra vocês. Agora, família, a gente vai na parte mais interessante, que é o coração do carro. Esse aqui, pra quem não viu, família, aqui num vídeo atrás, ele é um motor Hiflex. É um Clio Hiflex. Ele é um Renault Clio Hiflex. Rapaziada, o que que significa Hiflex? Ele é um motor flex. É álcool e a gasolina, tá, rapaziada? Família, sinceramente, eu gostei muito desse carro. A potência dele, pelo que eu vi, porque aqui, ó, não sei se vocês vão ver, mas ali já tem um morrinho. O meu Gol, ele pegava primeira ali, família, pra subir de primeira. Esse aqui sobe de segunda. Mano, ele é totalmente diferente do Gol. Ele tem muito mais força, família. Eu vou abrir o motor aqui e vou mostrar o motor pra vocês. Família, o motor dele tá bem sujo, tá? Mas já dá pra vocês perceber que o motor dele é bem zero, família, pra vocês verem. Tá tudo novinho, motor zerado, não tem vazamento de óleo, nada, família, tá tudo tranquilo. Esse daqui é um motor 1.0, se não me engano, posso estar errado, eu vou deixar aqui na tela pra vocês aqui, ó. Mas ele tem 78 cavalos, tá, de motor. Ele é muito mais forte que o Gol G3 que eu tinha, que é o 16 válvula, tá bom? Esse daqui, família, é um carro, mano, vamos dizer assim, muito mais forte que o Gol. Eu curti demais. Ele é um quatro bicos também, tá? Ele tem quatro bicos na injeção dele. Não é aqueles carros igual antigamente que só tem um bico. Ele é quatro bicos injetores, tá? Família, essa é a frente do Gol do Renault Clio, né? Eu tô com o Gol G3 até agora na minha cabeça, mas essa é a frente do Gol do Renault Clio. Ele tem os dois suportes ali pro farol de milha, que eu vou estar colocando também, né, família? Como eu falei, é um motor Hiflex, tá bom, família? O que eu achei mais engraçado disso, aonde fica o reservatório de óleo, de freio, família. Olha onde que fica escondido aí, tá? Ele tem as setinhas aqui do lado também, né, família? Ó, bem interessante, tá bom? Mais pra frente eu pretendo trocar esses retrovisores, né, família? Ele é um azul, cristal, como, sei lá, acho que é azul cristal, tá bom? Ele tá bem sujo. Eu vou estar gravando um vídeo também dando uma lavada nele, família, pra vocês verem que tá bem sujo. Então, vamos lavar ele. Ele tá com os vidros tudo transparente. Eu vou mandar sufilmar também. Vou estar filmando pra vocês aqui no canal. As lanternas dele também é bem bonita, rapaziada. Eu achei bem bacana, bem interessante, bem bonita, tá bom? Esse aqui é o nosso Cliozão aqui do canal. Fechou, família? Então, comenta aí o que vocês achou do novo carro aqui do canal. Tô dando 360 aí pra vocês dar uma olhadinha nele, ó. Se liga, chama. Esse é o novo carro
aqui do canal. Família, ele não tem muito o que mostrar também, porque ele é um carro básico, família, entendeu? Mano, não é igual aqueles carros que o povo é, como que eu posso dizer? Igual esses carros dos youtubers famosos, né, família? Que você vai lá, tem um monte de botão, um monte de comando, que você vai mostrar tudo, tintim por tintim. Esse aqui é um carro mais, como que eu posso dizer, básico, entendeu? É um carro barato, um carro pro dia a dia, entendeu? Família, esse carro tem fama, não sei, eu vou mostrar tudo pra vocês aqui no canal, mas tem fama de ser super econômico, igual o Uno. Vamos ver se realmente é econômico, eu vou mostrar tudo pra vocês, tintim por tintim. Eu vou gravar tudo, tudo aqui no canal pra vocês, fechou? Então, família, esse é o carro novo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, família, deixa seu like aqui, inscreve-se no canal. Vamos rumo a 2K aqui. Eu quero que vocês deixem nos comentários o que vocês achou do carro novo aqui do canal. Família, eu vou finalizar esse vídeo com vocês, tá? E já vou dar sequência de um novo vídeo aqui pra mim ir lá na casa do meu primo mostrar pra ele o carro novo. Fechou, família? Então, já deixa nos comentários o que vocês achou do carro novo. E eu vou lá agora mostrar pro meu primo esse carro novo. Fechou? Então, já vou finalizar esse vídeo e já vou começar outro vídeo aqui indo lá pra casa do meu primo mostrar o carro novo pra ele. Fechou? Então, deixa seu like, inscreva-se no canal, ativa o sininho de notificação pra não tá perdendo nenhum tipo de vídeo. I give in to the lesser fight. My